E olha, o Henrique e o Juliano, vocês vão fazer um musical final? Bora. E é o seguinte, eu tô me comprometendo aqui. Eu quero conhecer a Rayane e a Rafaela aqui, se vocês puderem, venham junto. Vai ser demais, tá bom? Então já fica combinado assim. Boa. Já tá acertado, a gente traz as meninas aqui. Tá acertado. E Diguinho, enquanto o Henrique e o Juliano vão lá pro palco fazer um musical, agradece a plateia aí que tem paciência de assistir a gente, mesmo com você. Júnior, vamos agradecer aqui a plateia presente. Muito obrigado. Obrigado pela presença, obrigado, telespectador, também. Eles estão prontos e vão cantar. Henrique e Juliano! Vocês sabem como uma insegura nasce? Traumatizada. A gente terminou, ela não namorou mais. O que será, né? Deve ser porque você vacilou pouco. Lembrou que eu prometi que não ia sumir, não ia te deixar e nunca ia fazer seu olho chorar. Ó, juntou um pouco de falha no meu caráter com a imaturidade da minha parte. É assim que uma insegura nasce. Se ela não consegue confiar em ninguém, se ela depois errar até onde não tem, se ela não consegue se entregar, a culpa é minha, a culpa é toda minha. Se hoje ela é fria, eu que espiei. E pode me chamar de amar, eu sou eu sei. Se ela tem o pé atrás de todo mundo, fui eu que puxei. Pediu pra cuidar, eu não cuidei. Era pra amar, traumatizei. Foi bem isso aí que rolou, sabe? Ela pediu pra cuidar, eu não cuidei. Era pra amar, traumatizei. De falhar no meu caráter com a imaturidade da minha parte. É assim que uma insegura nasce. Só que ela não consegue confiar em ninguém. Se ela depois errada até ela... Se hoje ela é fria, eu que esfriei. E pode me chamar de otário, eu sou eu sei. Se ela tem o pé atrás de todo mundo, fui eu que puxei. Pediu, era pra amar, traumatizei. Ela pediu pra cuidar, eu não cuidei. Era pra amar, traumatizei. Fui lá e traumatizei. Força, Mingau!